Fala pessoal, hoje vamos seguir a missão Sunken Treasure aqui na área de Tanoa. A missão está mais ou menos 1 km daqui. Acabei de entrar no servidor. Muita gente me pergunta aí como é que eu juntei essa grana inteira aí e tal, que é o máximo do servo 420 mil, né? Basicamente foi isso aí. Juntando a grana da missão da Sunken Treasure, que é uma missão que a galera não faz muito, não fazia muito, né? Hoje em dia o pessoal faz bastante. Então, tava com saudade de fazer ela, uma das minhas missões preferidas. Ela costuma dar uma grana maneira, então decidi fazer ela novamente. Dar uma brincada, matar a saudade. Tô vendo alguma coisa ali. Ó, uma pasta ali, mano. E um cara ali com um míssil ali na maior, ali nossa míssil. Deve estar lá mirando. Tá mirando lá na missão. É. Tá mirando lá mesmo. Deve estar dando cover pra alguém. Bom, vamos chegar ali e fazer parte dessa brincadeira aí. Obviamente que nadando aqui demora um tempo, requer um tempo maior para você poder chegar até a missão, né? Não tem nem como você comparar aí de barco e você ir nadando. Mas nadando também é bom que ninguém tá esperando você chegando ali. A galera geralmente vai de barco para mais rápido. Mas eu não costumo ter muita pressa nesses casos, não. Eu gosto de ir devagar mesmo, que é pra manter o efeito surpresa, tá ligado? Fora também que o visual embaixo do mar aqui é incrível, né, cara? O gráfico desse jogo é absurdo. Tem nego lançando um míssil lá, mano. Ó. Helicóptero. Passou e lançou uns mísseis lá na missão. Bom que me ajuda porque já mata o carinha que fica no barco ali, que é o mais chato de matar. Mais um helicóptero passando aqui na área aqui. Tem um movimento estranho aqui, cara. Muita gente, muito barulho aqui. Tinha aquele helicóptero ali, tem esse. Aquele helicóptero tava pousado, agora tem mais um helicóptero dando tiro ali, tem esse helicóptero passando. Mas não vi nenhum barco chegando ali. Pode ser também que esses helicópteros estejam atirando em algum outro lugar. É, aqui que tem o avião, os troços do avião no fundo do mar. Aqui é a frente e a cauda do avião fica aí na frente. É onde geralmente a missão costuma acontecer, então fica ligado aqui porque os bots aqui são ferozes aqui nessa missão. E além dos bots tem também os inimigos, né? Uma coisa que você tem que se preocupar quando você está na missão na água é a mobilidade. Ela é bem limitada, os seus movimentos são bem limitados. Então você tem que usar isso a seu favor, né? Então você tem que estar acostumado a missões submarinas. Eu já estou acostumado, porque já fiz bastante, então já estou meio que ligado nos esquemas de atirar. A bala ela vai bem mais devagar, obviamente, né? Porque ela tem o atrito dentro da água, então ela vai muito mais lenta. E isso meio que ajuda você a esquivar da bala, se você antecipar. E também é para acertar os inimigos antecipando o ataque. Você fazendo o planejamento de onde ele vai estar, né? O plano futuro. Você atira já na frente para quando ele chegar na posição você acertar. E quando o cara atirar em você também é a mesma coisa. Você tá vendo que o cara me pegou posição de tiro para te atirar, você já dá um passinho pro lado para poder conseguir desviar, ó.
O cara ali, ó, tem que atirar antes. Isso não é erro. Se eu atirar antecipado. É, peguei. Eu acho que são 6 ou 7 bots nessa missão. Fora o do barco. Acho que o do barco já caiu. Ah, 2. Tem mais 2 ali em cima vindo ali, ó. Vou carregar aqui pra não ficar sem munição. Ok. Ué, matei só 4 e a missão completou. Pode ser que ou aquele helicóptero que tava atirando aqui matou alguns bots, ou alguém na área aqui. Deixa eu pegar a munição desse bot aqui pra me garantir. Não sei qual é, né? Vamos ver. Proximidades aqui, não vejo ninguém. O helicóptero lá sumiu. Tem um helicóptero lá embaixo, ó, carregando um veículo. Peguei a grana aqui, deu 35 mil, cara. Não costumava dar tanta grana assim, não. Antes era menos, eu acho. Peguei a grana, vou pegar a caixa aqui e vou meter o pé. Você não consegue mexer na caixa dentro d'água. Então você tem que levar lá pro solo pra conseguir mexer. Eu não vou botar lá no barco, não. Tem um barco aqui, mas vai chamar muita atenção se eu botar nesse barco. Então eu vou nadando mesmo até o terreno ali seco pra poder mexer na caixa com calma, sem problema. E ver o que, que tem dentro dela. Quais armas que tem, né? Tá rolando ainda as explosões aí fora da água. Fica ligado e não chamar atenção. Cara, tô ouvindo um barulho de barco, de helicóptero, tudo. Ó, helicóptero vindo na minha direção aqui, ó. Não sei se eu pego essa caixa e meto o pé. Esse cara provavelmente tá vindo pra cá pra missão, porque ele viu que completou. Não deu tempo de eu sair daqui ainda e ele tá vindo na minha direção. Acho que eu vou subir naquele barco lá que tem a metralhadora e vou dar um tiro nele. Esquece, alguém derrubou ele já, ó. Caiu ali atrás, viu? A fumaça descendo. Olha lá. O helicóptero caiu ali, então alguém derrubou ele. Nem vai adiantar. Eu ia subir nesse barco aqui pra poder dar uma metralhada nele, mas alguém lançou um titã nele ali e já derrubou. Sei que se eu entrar nesse barco aqui eu vou tomar tiro, cara. Vamos explodir essa porra em 2 tempos, então vou ignorar, pegar a caixa e partir. Tem alguém vindo de barco ali, ó. Tem 2 barcos, um de cada lado. Um vindo da cidade de Georgetown e tem um vindo daquela ilha que eu tava olhando antes. E ele tá indo lá onde foi a missão. O que ele vai arrumar ali? Vou voltar lá. Se ele entrar na água, a gente pega eles. Não custa nada. O dinheiro aqui não vai me fazer falta mesmo? Vou acabar dropando esse dinheiro aqui por aqui, porque eu não preciso do dinheiro. Eu já tenho 409 mil ali, pô. O dinheiro aqui é merreca. O máximo que você pode ter no banco é 420. Acho que eu vou dropar essa caixa aqui. Só pra chegar... Ih, caraca. Que bizarro, mano. Outra Sunken Treasure apareceu ali no mesmo lugar. Os caras estão trocando tiro lá. O barco chegou lá armado. Tá trocando tiro com o barco armado do bot que tá lá. Vou pegar a visão aqui pra ver. Mas é isso mesmo. Caralho, que bizarro. Que bizarro. A missão apareceu de novo no mesmo local. Bom, vou largar esse barco, essa caixa aqui. E vou correr lá. Porque eles vão entrar na água pra poder pegar a missão. Então, marquei aqui no mapa pra poder saber onde tá essa caixa, que eu vou pegar ela depois. E vou voltar lá. Deixa a caixa ali.
Vindo uns tiros aqui dentro da água. Tipo, tiro dentro da água mesmo. Alguém dentro da água dando tiro. Então tem alguém dentro da água já tentando fazer a missão. Mais um barco chegando ali, mas eu acho que aquele outro veículo já meteu bala nele ali. Ele tá atirando pra lá, mas ele tava atirando no barco antes ali, no barco laranja. Tá com cara que esse barco tá dando cover. Aquele corpo ali dentro da água, eu acho que é o corpo dos caras do helicóptero. Pela posição que tá ali, ó. Foi mais ou menos onde eles tinham caído. Que era perto da asa do avião. Tava ali, ó. Olha lá. É o corpo dos caras do helicóptero. Tem que ficar ligado aqui porque tem nego aqui. Mas é isso mesmo. Aquele barco lá tá dando cover pra alguém que tá dentro da água. Provavelmente ele tá embaixo do barco lá pegando a grana. Então chegar ali e aproveitar a situação. Olha o cara vindo ali. Caraca. Viu que eu tinha falado sobre antecipar o tiro? O cara pegou a posição de tiro, ele foi me atirar, eu não fiquei parado. Eu dei uma andadinha pro lado, consegui esquivar do tiro. Olha o outro ali. Caraca, tinha outro cara ali. Tava mexendo na caixa. E agora? O cara tá dentro do barco tentando dar tiro dentro da água, eu acho. Ele tá ali no barco dando tiro dentro da água pra tentar me acertar. Ele não sabe onde eu tô, ele não vai conseguir me acertar. Tá dando tiro dentro da água. Vou chegar por trás ali e vou dar um tiro nele ainda. Deixa ele. Dá dentro da água, tu consegue atirar no cara. Ah, ele saiu. Ou vai pegar o spawn ou meter o pé pra não morrer. Chegar no corpo desse maluco aqui que eu matei. Só dar um confere antes de ver se não tem ninguém vindo. Fica ligado, pode ter mais gente dentro da água. Só tem esses barcos aqui mesmo. O cara foi embora lá. Cara, acho que esse barco laranja aqui vai ser a boa, porque ele é mais rápido do que o outro. Vou fazer o quê? Vou botar a grana dentro da caixa. Não sei se eu vou conseguir fazer isso dentro da água. Quer saber? Eu vou botar a caixa dentro do barco. Vou botar as duas caixas dentro do barco. Laranja. Vou dropar a grana lá na outra caixa e vou meter o pé. Vai ficar lá no meio do mar, ninguém vai achar a grana mesmo. E vai ficar por isso mesmo. Bom, galera. Espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo. Se curtiu, não esquece de se inscrever no canal, deixar aquele like de sempre aí. E é isso. Valeu. Muito obrigado.